não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer que eles, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida, né? E aí, pessoal, tranquilo? Então vem aqui antes do vídeo começar, pedir para vocês se inscreverem, quem não for inscrito, compartilhar, curtir, comentar. Quem puder seja membro do canal, que isso ajuda bastante. Tem também o link do Apoia-se. Quem puder ajudar nosso canal e apoiar financeiramente vai ser muito bem-vindo. Mas o mais importante é transmitir o conteúdo e os conhecimentos do professor Olavo de Carvalho para mais e mais brasileiros. Então compartilhe e ajude aí nossa causa. Muito obrigado a todos os membros, apoiadores do canal. Fico muito feliz. Tenho certeza que a gente está no caminho certo. Então fiquem com o vídeo e até mais. Valeu! Caro professor, numa das últimas aulas comentando sobre vocação, o senhor disse que existem pessoas que não têm vocação, são pessoas que ficam à disposição para ajudar no que for preciso, ou que a vocação delas é precisamente essa, ficar à disposição. Gostaria que, se fosse possível, que o senhor comentasse mais um pouco a respeito, porque acho que me identifico em alguns aspectos. Ora, às vezes, né, às vezes a vocação religiosa aparece exatamente assim. Existe a famosa expressão, vacare Deo, Deo, quer dizer, você está vagando à disposição de Deus. Você não tem nada especificamente para fazer, você está esperando que Deus lhe mande fazer alguma coisa. Esta, no fundo, né, é a essência da via ascética e monástica. Você não vai fazer uma coisa determinada, tá certo? Às vezes a pessoa assim, ela não tem um objetivo determinado, porque ela tem uma abertura para aquilo que, ou a situação, ou Deus diretamente, lhe indiquem que é necessário. Não é isso? Então, o Dr. Miller dizia: quando você não sabe o que fazer, faça o que é do seu dever. Mas, bom, você talvez não tenha nenhuma vocação, então você não tem um dever interior, mas existem deveres exteriores que são reais, que não são alienantes. Por exemplo, você tem uma família, você tem a obrigação de trabalhar por ela. Você não tem a obrigação de atender todos os caprichos dela. Como eu estava comentando no início, que se você não dá para a mulher o padrão de vida que ela quer, ela pode desgraçar com a sua vida, né? Você não tem obrigação disso, mas aquela coisa mínima, você tem a obrigação de fazer. Você não pode fugir disto, tá certo? Você tem a obrigação de ser atencioso e bom com seus filhos. Hoje diz que tem a obrigação de brincar com seus filhos. É uma coisa mais estúpida, eu jamais brinquei com meus filhos. Tive 8 filhos, nunca brinquei com eles. Seria um palhaço, tem que jogar futebol com meu filho, tem que virar criança para. O que é isso? Eu não sou o colega deles, eu sou o pai deles. Pô. Eu não estou aqui para brincar com eles, eu estou aqui para protegê-los, para que eles brinquem com os outros. Então eles ficam lá brincando, eu fico olhando para ver se um se machuca. Assim. Estou aí para isso. Quer dizer, eu tenho a minha função é de sustento e proteção, e não de ficar brincando com eles. Brincar com eles é obrigação dos caras da idade deles. Né? Também eles falam: não, tem o negócio do pai ausente. Então, eu digo: o melhor pai do mundo é o pai ausente. Quer dizer, o pai que não ocupa espaço, ele não enche o saco, não fica interferindo. Agora, ele pode estar ausente assim fisicamente, então, mas ele tem que, de longe, tem que estar prestando atenção, porque ele é o responsável, ele é o protetor. Ele é o guardião. Então ele não pode estar ausente do seu dever. Ele pode estar ausente fisicamente, estar ausente da brincadeira, estar ausente da festa, mas ele está lá olhando para ver se precisa de alguma coisa. As crianças sentem esta presença sutil e elas sentem essa presença como uma coisa reconfortante. Agora, se você está lá o tempo todo dando palpites, não faça isso, faça aquilo, porra, você, né, você está interferindo demais. Então, existem vários deveres externos que, se você os atender de todo o coração, sem permitir que eles te alienem, mas de todo o coração, eles acabam preenchendo sua vida de sentido. Eu não digo que seja esse o seu caso, mas pode ser.
O senhor pode indicar uma bibliografia sobre a cultura, costume e civilização da antiguidade? Fustel de Coulanges, Cidade Antiga, continua a ser um referencial, mas sem sombra de dúvida. Dessas grandes obras de história, quando elas são superadas pela pesquisa posterior, elas não perdem o seu valor. Entendeu? Elas têm que ser complementadas. Mas, por exemplo, os grandes livros de história da antiguidade, como esse, Fustel de Coulanges, Cidade Antiga, ou Edward Meyer, História da Antiguidade, né? Edward Meyer. Vou dizer, são obras que conservam, né? Conservam o seu valor mesmo quando certos detalhes foram impugnados pela pesquisa posterior, tá certo? Costumes introduzidos pelo cristianismo, quando extraídos de todo o seu fundamento, contexto moral e religioso, não podem se desvirtuar, acabar se perdendo, até mesmo retroagindo a cultura bárbara, mas sem sombra de dúvida. Hã? E eu acho que uma coisa, por exemplo, é você. Ser fiel à família, porque aquilo representa um valor cristão, etc, etc. E outra coisa é você ser isso porque para atender a uma vaidade feminina ou para atender uma pressão dos seus vizinhos, entendeu? Não é a mesma coisa. Certamente não é a mesma coisa. Isso pode se tornar uma coisa totalmente alienante. Você vê que os autores, na literatura, os autores que mais profundamente sondaram esta perversão, vamos dizer, da moral familiar, são autores cristãos, como François Mauriac e Georges Bernanos. Ninguém está mais consciente disso do que eles mesmos. Poderia indicar a bibliografia sobre a questão mencionada na aula anterior a respeito das tradições de Aristóteles na Idade Média? Você procure o livro de Sylvain Guggenheim. Sylvain é Sylvain. E Guggenheim, eles escrevem à francesa, com G-O-U. É como o Museu Guggenheim aqui, mas em vez de ser G-U, é G-O-U. O resto é igual ao Museu Guggenheim. O livro chama-se Aristote au Mont Saint-Michel. Aristóteles no Monte Saint-Michel. É um livro absolutamente espetacular, que mostra como toda esta ideia de que, após a chamada Idade das Trevas, né, a civilização europeia se recuperou recuperou o conhecimento que ela tinha da antiguidade filosófica graças às traduções árabes, isso é totalmente falso. Totalmente falso. Então, em primeiro lugar, a maior parte do que chegou já estava traduzido pelos monges do Monte Saint-Michel. Sabe o Monte Saint-Michel, aquele que tem como uma ilha, né? Tem é uma ilha que, quando a maré baixa, dá para você ir a pé até lá. E quando sobe, daí só dá para ir de barco. E em cima tem uma catedral maravilhosa na França. Então, os monges de Saint-Michel já haviam traduzido tudo quando chegaram as traduções árabes. Segundo, as traduções árabes, a maior parte dessas traduções árabes não foram feitas por autores muçulmanos, mas por autores cristãos. Porque o mundo árabe, naquela época, metade dele era cristão. Então, vamos dizer, o que a cristandade deve ao Islã em matéria de filosofia? Nada, zero, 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 zero. Tá certo? Então, tudo isso aí foi propaganda, tá entendendo? Então, e para você ver, isso é aquela noção de que a história dos vencedores, é outra conversa mole. Porque, em geral, quem usa da história são os perdedores. Quer dizer, você conta a história à sua maneira para você conquistar uma vitória futura. Isso é sempre assim, em geral não é a história dos vencedores, quem conta a história é o perdedor, porque ele perdeu no campo de batalha, mas ele pode ganhar na batalha das ideias. Então ele, aliás isso acontece, 3 por 4, quer dizer, você ficou em desvantagem militar e econômica, tá certo? Mas você pode corromper o seu inimigo intelectualmente e enfraquecê-lo, tá certo? Aliás, hoje em dia, ao longo de todo o século XX, né?
A maior parte das batalhas culturais, a quase totalidade das batalhas culturais, foi empreendida contra o Ocidente. Nunca houve uma batalha em sentido contrário. Tá certo? Você não tem noção de que os países ocidentais fizeram uma guerra cultural dentro dos países comunistas ou islâmicos para desmoralizá-los, enfraquecer. Não, nunca, simplesmente nunca fez. Tá certo? No máximo fazia de vez em quando uma emissãozinha da Rádio Europa Livre, uma coisa assim, mas era um negócio muito tímido. Mas a batalha anti-ocidental foi uma coisa gigantesca, e é ainda. E o número de mitos e mentiras que isso aí meteu na nossa cabeça, e que está ainda dentro da nossa cabeça, prejudicando-nos, enfraquecendo, é uma coisa incrível. Não é isso? Então, por exemplo, essa famosa ideia de que os africanos sempre foram os coitadinhos, escravizados, etc. É uma pinóia. Os africanos, junto das tropas islâmicas, chegaram, vamos dizer, à Europa já no século 8, 9, escravizando milhões de pessoas. E foram ser escravizados, por sua vez, 700 anos depois. Quer dizer, a escravidão europeia, que veio para a América, foi apenas o troco que eles levaram. Então não tem por que ter dó. Tá certo? Essa história de os negros são sempre os discriminados, coitadinhos. Não, antes eram nós os coitadinhos. Agora, depois veio a sua vez de apanhar. A vida é assim. Um dia você bate, outro dia você apanha. Você não tem o monopólio da coitadice. Tá, né? Agora, coitados são esses milhões de europeus que foram levados para ser escravos na Meca, em Medina, na Índia, etc, etc. E que os historiadores se esqueceram deles. Ninguém mais quis mexer nesse assunto. Porque o outro lado atacou, né, com veemência tal que você fica inibido de ofender suscetibilidade. Mas olha, eu aqui ofendo suscetibilidade, quando é baseado na mentira, eu ofendo com a maior cara de pau, tá certo? E dizer, escravo, coitado, com uma pinóia, vocês são os maiores escravagistas da história, vocês eram escravagistas 8 séculos antes que os europeus se tornassem tais, eles se tornaram imitando vocês, vocês ensinaram isso. A escravidão não existia mais na Europa. A escravidão tinha sido abolida na Europa. Você já tinha todo mundo. A situação mais baixa que tinha era de servo da gleba. Abaixo disso você não descia. Ninguém podia escravizar ninguém. Vocês foram e reintroduziram a escravidão lá, seus desgraçados. E depois, quando levaram o troco, depois começaram a ser escravizados, começa com floradeira. Ah, nós somos coitadinhos. Ah, que é isso? Tu vai lamber sabão. Né? Quer dizer, se não fosse as invasões muçulmanas na Europa, jamais a Europa teria entrado no tráfico de escravos. Então procura o livro do Silvan Guggenheim. Aqui é o José Corrêa de Melo, pergunta isso. Aqui é o Eupídio que escreve. Gostaria de saber como o aluno deve desenvolver a prática da sinceridade para chamar sobre si a responsabilidade moral de seus atos. Ele, muito bem, não precisa responder essa pergunta porque toda esta aula foi sobre isto. Não é isso? Quer dizer, você vai precisar descobrir os elementos antagônicos e alienantes que existem em você mesmo. Tá certo? E tentar, vamos dizer, recuperar a sua própria voz. Quer dizer, você tem que pensar o seguinte, quando você está pensando, vou dar aqui um exercício, quando você está sozinho e você está pensando, né, frequentemente a gente às vezes pensa em imagens, pensa em esquemas, mas às vezes a gente pensa em palavras e sai um discurso. Para quem você está falando nessa hora? Com quem você está falando? Em geral você está imaginando uma plateia, não é isso? Anônima, que ou o acusa ou o defende. Quer dizer, você está no discurso permanente de acusação e defesa. Esse discurso permanente de acusação ou defesa, isso aí é a raiz da falsidade. Porque quem te acusa é o diabo e quem te defende é a sua vaidade. Então, quando começar isso, se você é cristão, tá certo? Você simplesmente apela para Jesus Cristo. Jesus, eu entrego essa questão na sua mão. Eu não quero, eu não sou juiz. Tá certo? Eu não sei isso aí. Quem tem que saber é você. Então você me ensina. Agora, a maior parte das vezes que você está discutindo para provar que você é culpado ou que você é inocente, você está falando besteira. Inclusive, o discurso de interior de acusação e defesa é a maior origem de vaidade que existe no mundo.
Sobretudo porque você se acusa de certas coisas e depois quando o sujeito te olha feio, você acha que ele está te acusando exatamente daquilo, quando na maior parte do caso ele nem sabe do que você está falando. Então, a sua vida aí se transforma numa espécie, numa palhaçada, num teatrinho imaginário, que impede você de se relacionar verdadeiramente com as pessoas. Entendeu? Quer dizer, você não pode tratar as pessoas como se fossem personagens do seu tribunal imaginário. Não é isso? No seu tribunal imaginário, você é acusado de todos os seus pecados reais e imaginários ao mesmo tempo. Quando alguém no mundo exterior te acusa de alguma coisa, ele está se acusando só daquilo, ele não tem a menor ideia dos outros pecados dos quais você se acusou. Portanto, se você ouve aquela pessoa como se ela fosse um porta-voz das suas acusações interiores, você está vestindo nela uma camiseta que não cabe nela. Você está atribuindo a ela um papel que ela não tem. Estão compreendendo? Além disso, quer dizer, o discurso permanente de acusação e defesa, ele está colocando você na condição de juiz, e você não é o juiz. O juiz é Deus. Você está entendendo? Então, pode ser que tem coisa que você acha muito séria e ele não acha sério. Por quê? Porque você, na hora que você pensa naquilo, você está pensando só num aspecto, aquele aspecto que chamou a atenção, que é o mais dramático, mais impactante para você naquele momento. Tá certo? Mas Deus vê tudo ao mesmo tempo. Quer dizer, nós, para reconstituirmos mentalmente o contexto de uma ação, nós temos um trabalho desgraçado. Deus vê tudo isso ao mesmo tempo. Então ele não tem trabalho com isso, tá entendendo? Por exemplo, todos os atenuantes que você pode, atenuantes ou agravantes que você pode alegar, Deus já viu tudo isso ao mesmo tempo. Então por que você não deixa o trabalho para ele? Hã? Então, quando começa a pensar besteira, para e reza. Hã? Todo mundo fala, mas rezar com automatismo não vale nada. Vale um montão, você não queira saber. Aquela prece automática que você fala é muito melhor do que ficar pensando besteira. Hã? Tá entendendo? Inclusive, quando, veja, isso vale não só para a acusação e defesa, mas para as queixas e recriminações também. Hã? Quando começar com o discurso interior de queixa, de recriminação, seja contra você, seja contra os outros, para e reza, porra. Ocupa a sua cabeça, já que tem momentos em que você está fraco. Tá entendendo? Então, você não consegue vencer o seu automatismo. O que você faz? Você tira aquele automatismo ruim que tem em você e coloca o automatismo divino, que é da oração. Tá entendendo? Em vez de você ficar repetindo aquelas bobagens, você como? Repete, Ave Maria cheia de graça, você vai ver como funciona. Isso aí, eu vou contar uma coisa. Uma vez meu filho, Pedro, quando ele era pequenininho, ele conseguiu prender a perna dele entre duas tábuas no chão que não conseguia tirar. O único jeito tinha que arrancar um pedaço de carne, tá entendendo? E aquilo ia doer pra caramba. E ele estava lá chorando. Eu falei, filho, para de chorar, começa a rezar. Daí ele ficou quietinho. Puxei a perna dele, arrancou um pedaço de carne. Tal. Ficou lá impávido colosso, tá entendendo? Foi muito melhor. Eu também, quando estava ali com o problema na vesícula, que é a pior dor que existe no mundo, eu não dizia um ai, eu ficava só rezando. Falei, mas eu já estou aqui fodido mesmo, se eu falar ai, vai só piorar, porra. Então a gente fica rezando, fica enchendo o saco dos outros. Nem o saco dos outros, nem você. Nunca reclame de nada. Não faz reclamação e começa a rezar. Quando toda vez que você for reclamar, para com isso, porque esse é automatismo que vem dentro de você. Então Deus colocou um outro automatismo que é para preencher o lugar desse. Tá entendendo? Porque o que característico desse diálogo interior é que nenhum dos dois lados fala a verdade. Você nunca é sincero. A sua acusação é falsa e a sua defesa é pior ainda. Então são duas mentiras. Né? Então, você, para encontrar a verdade nessa hora, você tem que calar o discurso interior. Como é que você cala ele? Rezando.
Então, e quantos aqui, Fernando Moraes? E quantos elementos opositivos que paradoxalmente parecem estar diretamente ligados à realização da vocação? Falo sobretudo dos canais habituais que servem de suporte social e material à vida intelectual. Maravilha de pergunta, maravilha de pergunta. Isso é isso aí. Quer dizer, os próprios meios materiais, os canais sociais pelos quais você realiza sua vocação, por exemplo, se você quer ser um cientista, você tem lá a universidade, tem o regulamento da universidade, você tem as verbas da universidade, você tem os colegas, tudo isto que é um instrumento material para a realização da sua vocação é instrumento de alienação também. Não é isto? O que você tem que fazer aí é o seguinte, você tem que pegar aquela sua vocação e compreendê-la na sua pureza essencial. Quer dizer, se você quer ser um homem de ciência, você vai ter que pensar durante muitos anos o que é ser um homem de ciência. Está entendendo? O que é ciência? O que é a ciência, vamos dizer, como valor e meta da vida? Né? Eu estava lendo ontem um livro do Angus Menudi, que é um filósofo novo que apareceu aí, muito interessante. E ele conta um episódio que aconteceu num congresso religioso, né? Onde estavam lá discutindo dois pontos, eram todos evolucionistas, eram religiosos, mas evolucionistas. Estavam discutindo dois pontos ali e não chegavam a acordo, e o negócio acabou ficando, né? A atmosfera acabou ficando muito agressiva, né? Muito violenta. Quando terminou os debates, eles chamaram lá um bispo para fazer a bênção final, né? Então eles esperavam que o bispo pacificasse os caras, né? E daí ele disse exatamente o contrário. Ele disse: lutem até a morte. É? Por quê? Porque vocês querem a verdade. É? Claro que é bom a boa educação e a paz, mas a verdade está acima disso. Então, aqui nós só vamos chegar a uma conclusão nesse negócio se cada um defender a sua até o fim, você está entendendo? Até para nós encontrar a verdade. Então lutem até a morte. Veja, e o Angus Menor disse, esse cara virou o meu herói, porque eu queria ser um cientista e ele expressou o que é, vamos dizer, o ideal do amor à verdade. Quer dizer, não interessa, nada mais interessa a não ser descobrir a verdade sobre aquele ponto. Então esse é um dos componentes, vamos dizer, da ideia de ciência como norma de vida. Mais adiante eu vou dar uma série de... Teve uma aula que eu já dei antigamente, quer dizer, o que é o ideal de ciência, considerado não como ideal humano, mas como padrão lógico do que é ciência. E esse padrão lógico, por sua vez, ele cria uma norma ou meta de vida. Nós vamos ver isso numa aula posterior. Note bem, é esta ideia pura de ciência que você tem que perseguir e não a realização profissional concreta daquele meio, naquele meio. Está entendendo? Os seus colegas, pessoas em volta, podem nem perceber a diferença, mas você tem que ser fiel a esta ideia e não a eles. Outra coisa, jamais tenha medo de pressão de colega. Esse pessoal, sobretudo universitário, né? Que olha você feio e diz, ah, se você não fizer do jeito que eu quero, não te aprova, tá certo? O que você tem que responder para ele? Você para de charlatanismo, senão eu te denuncio, te desmascaro aqui, te põe no chão, desgraçado. É? Aí você tem que seguir o conselho do Maquiavel, mais vale ser temido do que ser amado. Não tente agradar ninguém. Se você vê que o sujeito está com treta, está com desonestidade, você seja mais forte que ele e o intimide, faça ele temer você intelectualmente, mostre para ele que você sabe mil vezes mais do que ele, e que se ele te encher o saco, você vai desmoralizá-lo. Você vai ver que ele vai te dar 10 até o fim do curso. Tem vários alunos a que eu dei esse conselho, que seguiram, deu certinho. Agora aqueles que procuram, ah, eu não posso fazer isso, senão o professor vai me reprovar. Você entra nisso, você está lascado. Quando a pessoa, muitas vezes eu recebo aqui, ah, eu citei o seu nome, o professor me deu uma bronca, etc, etc. Né? Eu fico mais bravo com esse cara do que com o professor. Eu digo, e você não o enfrentou? Você não o humilhou? Hã? É o que você tem de fazer. Porque se o cara tem medo de ver citado o meu nome lá, é porque realmente é um fracote, é um coitado. E você vai ter medo de coitado, de fracote, e falar, aí você está liquidado, meu filho. Olha, eu, assim, para eu ficar com medo, digo, no mínimo, tá certo? O sujeito precisa me encostar um revólver na cabeça. Mesmo aí eu vou pensar duas vezes para ver se eu fico com medo ou se eu faço algum malefício pro cara. Né?
Porque a última vez que o sujeito fez isso, eu só ficava pensando, você vai ver o que eu vou fazer com você depois. É? Porque o cara estava rolando um processo contra ele, no fim o cara foi para na cadeia, foi lá, ele veio me intimidar, para não, foi lá, fiz o testemunho, o cara foi para na cadeia, era um cara importante. Mas, você tem, encostou o revólver na sua cabeça, você tem direito de ficar com medo. Abaixo disso, não. Mesmo se ameaçar te bater, você nunca apanhou na vida. Eu, quando era moleque, brigava para caramba, às vezes batia, às vezes apanhava, isso é normal da vida, porra. Meus filhos, toda hora chegavam com o nariz sangrando, tal, brigou na rua, às vezes bateu, às vezes apanhou, isso é normal, essa coisa, não pode ficar assustado com essas coisas. Agora, hoje em dia as pessoas têm medo, ah, vão falar mal de mim. Digo, Aristóteles dizia o seguinte, a palavra cão não morde. Falar mal de você não dói, o cara fala mal de você, fala mais mal dele, é uma chance que ele está te dando de você expelir o seu veneno, pô. Tá entendendo? Eu gosto quando os caras falam mal de mim, se falam mal de mim agora, tu vai ver o que é bom pra tosse. Então, eu tenho um pretexto para fazer o mal. Então, o sujeito me deu um pretexto para fazer um malefício sobre ele, pô, que maravilha, tem que ficar grato. Então, não tenha medo dessas coisas, não tenha medo de mal olhado, não tenha medo de cara feia. Tá entendendo? Vocês não são mais criança, porra. Enfrente, seja o homem. Não tenho medo de nada. Mas você tem toda a razão, Fernando. Esses elementos positivos que são, que vêm da própria estrutura social para a realização da vocação, esses são talvez os mais difíceis de você enfrentar. Aqui, o Vitor Manzini Kutlak pergunta, professor, como o estudo das religiões comparadas auxiliou o senhor no estudo da filosofia? Falo, bom, eu na verdade comecei a estudar esse negócio da religião comparada antes de estudar filosofia propriamente dita. Eu fui levado à filosofia por ter problemas na esfera da religião comparada que eu não conseguia resolver sem ter um instrumental filosófico melhor para analisar aquilo. É isso. A rigor, no começo da minha vida, eu estava muito mais ligado nos estudos literários, na história cultural, do que na filosofia. Tá certo? O que, aliás, é uma coisa muito boa. Quer dizer, você ter um outro assunto, um assunto material, tá certo? Que é aquele que você se interessa, onde você acumula conhecimento, todo mundo tem que ter isto. Então, por exemplo, eu estava lendo a lista das obras do Benedetto Croce. Benedetto Croce escreveu 14 livros de filosofia e 80 e tantos de outro assunto. História, literatura, política, etc, etc. Então, isto dava o material para ele raciocinar filosoficamente. Se você não tem material, não tem assunto, a sua meditação filosófica se perde no vazio. Aristóteles, 70% do que Aristóteles escreveu é sobre ciências naturais. E daí ele tirava o material para ele especular filosoficamente. Você vê que hoje se sabe, por exemplo, que todo o sistema das categorias que ele criou baseado na sua experiência de biólogo. Quer dizer, não foi uma coisa que ele deduziu da linguagem. Não, análise da linguagem não existia, e gramática nem existia, só foi inventado 100 anos depois de Aristóteles. Então, de onde ele tirou aquela estrutura, aquelas distinções entre os seres? Ele tirou da experiência de biólogo. Então, para você, dizer, progredir no estudo da filosofia, você tem que ter alguma outra matéria, não é isso? Que pode ser biologia, pode ser física, pode ser religião comparada, pode ser história, pode ser estudo literário. Sempre tem que ter isto, que é a sua fonte de conhecimentos materiais. Pode ser a política é interessantíssima, né? Então, quer dizer, ajudou demais, mas ajudou nesse sentido. Se não fosse religião comparada, se fosse outra coisa, ia funcionar do mesmo modo. Carlos Eduardo X. Alienação de que você fala pode trazer uma certa inquietação, até depressão, mas certamente isto é a fonte de toda a depressão. Quando você se afasta do seu próprio coração, só entra porcaria. Quer dizer, a sinceridade é a cura dos nossos males. Porque se você está falando sozinho com sua própria voz, você está pronto para você falar com Deus. Mesmo que ele não responda nada, tá certo? Você sabe que você está falando com ele. Hã?
E quando você se desliga, vamos dizer, do seu próprio coração, você desligou da fonte de energia, meu Deus do céu. Tirou da tomada. Agora, quantas vezes a gente não... Vamos dizer, para agradar um meio social, para agradar sua mulher, para agradar sua namorada, né? Você não adota condutas que são completamente fora do que você quer. Você deixa de ser você mesmo, realmente. E daí você fracassa. Porque eu digo, olha, não tem coisa mais bonita no ser humano do que a personalidade. Quando é a vem do coração. Quer dizer, você ser você mesmo não é uma obrigação. Se eu pudesse ser uma coisa melhor do que eu mesmo, eu seria. Tá certo? Mas ser você mesmo é um prazer, é um tesão. Você não queira saber a liberdade que isso dá. Entendeu? E você tá, aí você está ciente de que você está agindo diante de Deus, que você está fazendo a coisa com inteireza, com integridade. Tá entendendo? Você não está tentando... Claro que isso não tem nada a ver com sincerismo, com você, ah, vou contar todos os meus podres. Tal. Quando você começa a contar todos os seus podres, você já está fingindo. Porque os podres são aquela parte que você justamente não quer que as pessoas vejam. E se você não quer que as pessoas vejam, você tem que esconder e tem que saber que está escondendo. Então o que é que você faz? Você mostra para Deus. Hã? Fala, oh, Deus, você sabe, eu contei tudo para você, agora esconde, não deixa eles ver. Está entendendo? Quando, muitas vezes você vê nos salmos, quantas vezes o salmista não pede, Deus, não deixe que os meus inimigos me humilhem. Hã? Não tem isso? Tem várias vezes. Mas para isso você tem que ser sincero com ele, você tem que mostrar os seus podres para ele. Está compreendendo? E nem para ele você deve mostrar mais arrependimento do que você tem. É? Por quê? Se você se arrepende demais, vira remorso. O remorso é demoníaco. O arrependimento verdadeiro, ele tem uma ponta de alegria e esperança sempre. Tá entendendo? Então nunca é um negócio desesperador. Está compreendendo? Então... Na Igreja Católica diz para você confessar os seus pecados de maneira genérica e sumária. Não é para você dar muito detalhe, é para você não se deprimir e para você não dar mau exemplo para o padre. Você começa a escrever seus pecados, o padre pode dizer, opa, isso aí é interessante, eu vou fazer também. Não é só por isso, é para você não se deprimir, para não deprimir o padre. Entendeu? Não, você não detalhar coisas degradantes, nem para o padre você faz isso, está compreendendo? Porque Deus está vendo tudo, você está lá falando para o padre, né? Você não está informando a Deus naquele momento. Deus já está sabendo, tá certo? Então, para que você... Né, fala, Paulo Padre, para conferir um valor ritual àquela coisa, porque esse, como o padre pertence à sucessão apostólica, ele tem uma autoridade, é que unir na terra estará unido no céu, que desligar na terra estará desligado no céu. Então, ele te reintegra de novo na comunidade católica. Não é isso? É só para isso, mas não é para informar a Deus. Deus já está sabendo a coisa inteira. Então você fala o nome do negócio, quer dizer, bastou você dar aquele reconhecimento. Ó, fiz tal coisa. Né? Comi a mulher do próximo. Não precisa dizer, ó, comi a mulher do fulaninho que mora na rua tal, número tal. Blá, blá. Né? Não é assim. Né? Não diz quem é o próximo. Tá? Então, quando você confessa, Deus já sabe daquilo e ele já prometeu o perdão no caso da confissão. Então, o arrependimento sincero nunca é um desespero profundo. Não dá para ser. Porque o desespero profundo pressupõe que você está condenado. Né? Mas você já não pode chegar para Deus e dizer, condene-me. Não é isso que você está fazendo. Então, o arrependimento é ser uma coisa equilibrada, racional, mas moderada. Tá entendendo? Nunca é um desespero. Né? Vamos lá. Na biologia diz que a ontogênese repete a filogênese. Podemos fazer uma relação dessa natureza no que diz respeito à frase Lavelle? O que ele está falando para o plano pessoal vale para o plano social? E no plano social vivemos um momento de escuridão tateante? Olha, toda analogia entre o indivíduo e a sociedade é um problema. Problema terrível, porque... inclusive, quem disse que a ontogênese repete a filogênese foi Haeckel. Haeckel era... Ernst Haeckel,
É um dos maiores charlatães da história da biologia, né? Então não é certo que a ontogênese repete a filogênese, é uma imagem que ele, quer dizer, ele diz a origem da espécie repete a história do indivíduo, a história do indivíduo repete a história da espécie. Essa é uma imagem, uma metáfora, não é uma verdade literal. E toda analogia entre o indivíduo e a espécie, ou entre indivíduo e a humanidade, é uma coisa terrível. Porque você vê, nas aulas que eu dei sobre o movimento revolucionário, eu dizia assim que o movimento revolucionário toma um futuro hipotético como certeza e, em nome dele, concentra poder para mudar a vida presente. Não é isso? Agora, na nossa vida pessoal, é exatamente o que nós fazemos. Se eu tenho um plano, eu quero chegar lá, né? Eu concentro o meu poder para poder realizar o que eu quero. Então, por que que isso seria errado no plano da sociedade? É muito simples. Porque a vida individual, tudo que você planeja na vida individual, você planeja em função de uma expectativa de vida que você sabe que tem uma duração máxima predeterminada. Não é isso? Você tem um prazo de vida, e desse prazo você tem que resolver as coisas. Agora, a história não tem prazo. Então a analogia falha. Está compreendendo? E, sobretudo, a grande falácia revolucionária é que nós vamos chegar a uma mutação e essa mutação será o estado perfeito, definitivo. Falou, isso não pode existir, porque no dia seguinte da sua bela mutação vai ter outra e outra e outra e outra e outra. Então isso não vai terminar. Quer dizer, nós não sabemos o prazo de vida e, portanto, nós não podemos fazer planos para o futuro da humanidade como fazer o plano para o nosso próprio futuro. Tá entendendo? Quer dizer, aquilo que na escala do indivíduo é inteiramente normal, na escala da sociedade se torna anormal porque você está colocando, vamos dizer, uma escala de tempo, está colocando nela uma escala de tempo que é a da vida individual e que não vale para ela. Tá compreendendo? No entanto, o critério que eu falei da sinceridade, ele também vale para a sociedade até certo ponto. Porque há uma quantidade mínima de sinceridade circulante que uma sociedade precisa ter para que as suas lideranças encarem os problemas com certo realismo e possam tomar decisões que sejam mais ou menos razoáveis. Se não há isso, se todo mundo começa a mentir ao mesmo tempo, né? Então todas as decisões são loucas, todas são alienadas. Isso existe sim. Né? Mas vamos dizer, mas não é a sociedade em si que está mentindo, é um certo grupo de pessoas. Por exemplo, principalmente a intelectualidade, a classe falante. Se a classe falante toda começa a mentir, fala, bom, enlouqueceu os outros, coitados. Por exemplo, você pega aí o seu Lula, né? O seu Lula jamais teve uma ideia na vida. Tudo que entrou na cabeça dele entrou através de praticamente duas pessoas, que é o Frei Beto e o Mirsader. Ele não aprendeu nada com mais ninguém. Tá certo? Então, o Lula é os pensamentos do Emir Sader transformados, do Emir Sader e do Frei Beto transformados em poder político. Tá certo? Então, inevitavelmente, traz em si tudo aquele coeficiente de falsidade, de histrionismo que é próprio desses dois. Não é isso? Então, vamos dizer, são pessoas que vivem da ocultação, e por isso mesmo o governo brasileiro vive da ocultação. Quer dizer, essa ocultação do Foro de São Paulo, quer dizer que acima do governo brasileiro existe um outro órgão decisório que manda nele, decide o que ele vai fazer e decide o que os outros governos da América Latina vão fazer. Quer dizer, eles criaram um poder que não é secreto, mas eles agem como se fosse, eles fingem que é secreto. E daí todo mundo acaba agindo como se aquilo fosse secreto mesmo, quando na verdade não é. Então, entramos no reino da palhaçada. Não sabemos mais quem manda em nós. E é proibido falar. Todo mundo sabe, mas é proibido falar. Então, virou o famoso segredo de Polichinelo. É aquele segredo que todo mundo sabe. Né? Então, é claro que isso aí é uma palhaçada, é um estado extremo de alienação.
Chegamos a mais um final de uma aula, de um vídeo. Espero que tenham gostado. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, compartilhe, comente. Ajude nosso canal, apoie, seja membro. E ajude nosso canal a chegar a cada dia a mais brasileiros que precisam muito do conhecimento do professor Olavo de Carvalho. Então é isso aí, fique com Deus, até o próximo. Valeu! Então é isso aí, pessoal. Que é o nosso canal, que são alguns livros que eu já li. A maioria foi doação, mas alguns eu adquiri, professor Olavo de Carvalho. Alguns livros se perderam aí que eu emprestei. Professor Alexandre Costa. A Bíblia Sagrada. 10 lições sobre Karl Marx. Indica não ler esse livro, que é muito ruim mesmo. Alguns pensadores aqui que realmente, como o professor Olavo de Carvalho disse, não são pensadores. Valeu, tamo junto aí. Apoie nosso canal, seja membro.